O governo do estado passou esses 3 anos organizando, planejando e executando um conjunto de obras e ações para o futuro do Amazonas. Tudo isso para preparar o nosso estado para a próxima década. Serão investidos mais de 8 bilhões de reais entre recursos próprios e captados em obras que mudam e transformam a sua vida para melhor. Como a duplicação da M070, a construção da Avenida das Flores e do Anel Viário Sul e Leste, da Cidade Universitária, do Hospital da Zona Norte e da nossa Arena da Amazônia. E os programas do governo serão ampliados. É assim que pensamos o futuro do nosso estado, criando mais oportunidades. Governo do Amazonas.